Atualize seu futebol com o Super Bomba Patch, versões para Android, PC, PS2, PS3, PS4, PS5, PSP, PS Vita e Xbox 360. O link está na descrição e você fica recebendo as atualizações que vão saindo dentro de cada versão. Acesse já e atualize o seu game. 100% atualizado, é ruim de aturar. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com Bomba Pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe Bomba Pet. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com Bomba Pet sempre vai fortalecer. Porque tudo... Autoriza o árbitro. Começa o jogo, começa o maior clássico do futebol mundial. Real Madrid. Aí apita o árbitro em cima da marca
dos 45 minutos, ele determina o final do primeiro tempo. Casa Grande, Romero. Autoriza o árbitro. Mexe na bola. 45 minutos, primeiros movimentos no segundo tempo. Real Madrid. Tocando ali atrás. Aí o toque feito para frente. A bola chega bem. O jogo é bom, o jogo é duro. Prepare o seu coração, vamos para os pênaltis. Vamos lá ao campo, Glauco Paza, Mauro Naves. O torcedor não dá ele o direito de errar. Olha aí o pênalti, é gol! O cara bate bem na bola, rapaz.